tanto medo e raiva. Como alguém poderia sobreviver? Mais uma daquelas coisas. Isso aqui era uma arena. Os irmãos da noite só respeitam aqueles com poder. Mais uma aqui, BD. Assim que se faz. Ah, você achou alguma coisa? A nave caiu. Ele fugia de alguma coisa. Deixa eu subir lá. Vou verificar isso também. Deixa eu ver. Entendi, BD. Deixa eu ver. Tem mais uma aqui, BD. Você precisa saber, é ou não é? Ah, tinha alguma coisa aí dentro. É, disso, os bichos ali também não chegou aqui. Thank you.
Você precisa saber, é ou não é? O que você tem aí? Consigo soltar a força aqui? É. Tá. Isso tem cara de encrenca. Não vai vencer. Peguei ele. Um estimulante, BD? Ela cobriu o céu? Aparentemente ele é o céu. Um eco. Quase que eu pra trás. As irmãs da noite chamavam sua líder de mãe. Ela usava magia poderosa. O Jedi! Ele tá fugindo. Ele tá ruim. Não pode esconder suas fraquezas. Irmão, terminem isso. Rápido, antes que ele se cure. Os Jedi são fracos assim. Preciso de ajuda. Peraí, que eu não sei. Apenas a morte espera você aqui. Então, segredo.
Peraí, pode ser perigoso. Estimulante, PD!
Acho que ele se foi. Os irmãos da noite mais fortes encaravam um rito de passagem entrando no covil dessa criatura. Se abaixa, amigão. Não deixa te acertar. Não!
lá vamos nós de novo. Tá bem? É, eu tô bem. Queria poder dizer o mesmo sobre essa criatura. Por cara de repente. Onde é que eu tô? No começo? Não, quanto é o sacrifício? Tudo é por isso. Das buchas. Será que a gente subiu lá de novo? Eu tô junto.